Não, nem vem. Ai, Giovana, deixa quietinha. Passei o dia inteiro no negócio. Boa! Só 30 segundos para terminar o treino. Toma isso aqui, moço. Você fez a volta mais rápida. Ah, não dá. Ele é forte. A Bajara tá vendo, hein? Você está bem? Foi uma pancada feia. Desligue o motor e aguarde os comissários. Errei, mano, na última curva. Quinto, porra. Tá bom. Quinto era a meta, né? Tá bom. Mas eu errei, velho. Sexta, ó, Martinez, ó. Meteu. Caralho, 1,37. Eu assisti esse filme com você, você não assistiu. Você escutou o que eu falei pra você? Eu sentei pra assistir o desenho com você, você não assistiu. Ah, nada. Agora eu que consigo. Nervosinho. Não, eu sentei pra assistir um negócio com você, você ficou aqui, ó, a bagunça, ó. Eu chamei você 4 vezes. Giovana, vem aqui assistir o desenho comigo. Eu não comecei. Caraca, me jogaram pra P8, velho. Porra. P4. O moleque ali tá de raiz em P6? Caralho, moleque de raiz. Porra, não, vai. Errei na última curva, mano. Não, não, não. Mano, larga com cuidado, tá aí atrás, pô. Mano. A única coisa ruim largar de amarelo não pode bater. Bateu no óculos. Eu vou te ser bem sincero, eu não sei não. Eu talvez se eu fosse o Luke eu sairia de vermelho. Mas por qual estratégia?
Porque ele tá lá atrás, cara, de Red Bull, entendeu? Ele tem que passar o máximo de gente, aí ele vai embora. O máximo primeira que ele segurar o vermelho. É louco, mano. O ruim é que a primeira volta os caras tá na muita ansiedade. É muito fácil ter acidente na é, primeira tem volta. Isso. Eu ia de amarelo, mano. Vou de amarelo. Se eu fosse te dar dica de amarelo, e cuidado. Aquele amarelo assim, cuidado, tá ligado? Eu vou de amarelo, mano. Eu também vou de amarelo. Mas é que eu tô aqui atrás também. Calma aí, calma aí. Se desse pra sair e ver que os caras tão, mano, não dá. Então. Passe por todas as marchas se puder. Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. Luke, nem que você perca um pouquinho, mano, no início, os caras vão se matar, você tá ligado? Nessa primeira curva aqui, dois fica. Você tem carro, tá ligado? Assim, ó. A primeira volta, os caras pensam que vai ganhar a corrida. Na segunda volta, você começa a correr de verdade. Segunda, terceira. Na primeira, vem só pegando o corpo. Você tá carro bom, pô. Carro bom, corre bem. Os caras vão ficar dividindo o curva. Você tem motor, pô. Você tem motor. Então. E outra, tenta usar o mínimo que você conseguir de energia. Porque os caras, no começo de corrida, usam muito, tá ligado? Verdade. Vem economizando. Tem que ir pro pódio hoje, pô. Que merda, mano. Ah, já soltou. É osso, velho. Os caras pensam que é largada, os caras não sabem que tem que ser o carro da frente, é osso isso. É isso, né? Oi, Bebes. Quem tá atrás de mim? Ó. Fique de olho nas luzes. Ó, vou falar um bagulho, estourou, hein, Luke? Esses caras aqui, ó, de vermelho, você vai fritar. Que é raiz. Aston Martin. Fala! Fala! Todo mundo me passou! Ah, os caras me passaram na bandeira amarela, velho. É o Luke. Vai, ative. O que tá acontecendo? Ah, mas eu tirei o pé e os caras me perdi umas três posições, velho. Que isso? Que isso, que isso? Fone, Luke, fone, nossa. Luke. É o seu eu fone, Luke. Ficar. Meu Deus. Aí. Não, ainda não. Tá ruim. Mano, eu me desconcentrei, velho. Ai, caralho.
Vamos passar a bandeira verde. Mantenha a diferença de tempo até a bandeira verde. Tá ruim, tá ruim. Caralho, não tô conseguindo correr, velho. Mano, não tô conseguindo correr, velho. Tá ruim o fone. Despluga aí do controle. Perdi muito. Agora está ativado. Acredito. O carro de trás está diminuindo a sua vantagem em um segundo por volta. Um segundo.
Deus. Tirar o PEX, e o maluco é retardado. Qual que é a volta de parada para quem tá de vermelho? Certo. Que bosta, mano. Eu deixei os caras embora, tá ligado? Os caras abriu muito. Não tava conseguindo ouvir, mano. Fui inocente. Isso aí. Deixa eu economizar meu pneuzinho. Aí. Ah não, pô. Você está abrindo aproximadamente 3 décimos por volta em relação ao carro de trás. Vamos que estamos chegando. Que eu tô economizando um pneu brabo aqui. Giovanni,
Valeu, Gui. Consigo ler o chat, galera, só depois, tá? Valeu, Cláudio. Não sei, velho. Aguenta. Para. Quem? Você? Quem? Pessoal com pneu vermelho já tá começando a parar, hein? Aproximadamente um segundo por volta. Fiz uma estratégia muito boa. Deixei o Paulo Hack ficar na minha frente, só pegando vaca e economizando pneu. Agora eu já cheguei na galera aqui, ó. O Paulo tá na minha frente. Ei, ah, não acredito, beleza. Mano. Ah, Paulo, não era pra você dividir curva com o cara agora, Paulo. É, faz parte. O cara tá de pneu vermelho, velho. Eu sei, mas é porque ele tava me segurando, mano. E eu, o outro cara tava chegando. É eu, pô, que tô atrás de não, você. Não, não era, falei. Mano. Era. Como agora não era? Eu vi você rodando. Outro... É, pô. Era mas era outra pra ficar raça. E você, pô. E você ia ficar pegando asa um do outro. O cara do outra raça parou, pô. Falei pra você que era você que tava na minha frente, ó. Ele vai ter que tacar no box daqui a pouco. Entre os 10 melhores. Cheguei nele, eu vou ficar só no vácuo.
Vou ver, fica na pista. Tenta fazer uma parada só, velho. Se você tiver com ritmo bom, claro. Você tava de vermelho? Ah, estourou. Vai pro box aí, amigo. Você tá me atrapalhando. Aí, valeu. Cuidado, acho que você vai começar a perder aderência nos pneus logo. O outro safety car já pode chegar, tá? Safety car, vai. Reduza a velocidade. A diferença de tempo está baixa demais e podemos sofrer uma punição. Reduza o ritmo imediatamente. Acesse seu PMF para uma nova opção. Por quê? Entendido. Mano, e eu vou pôr o vermelho, mano. Vou pôr o vermelho e torcer pra ter o safety car. Tô de amarelo, mano. Não dá pra me pôr outro amarelo agora. Eu ia levar até a volta 16, mas tá bom. Só economizar. Ótimo, tá bom pra caramba. Só economizar. Vamos, Bajarinha. Vai, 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 vai. Vai, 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 vai. Porra! Vamos! E aí, Luke? Não, tá não, maravilhoso. Tá bom, mano. Note que não. 16 dá 10 voltas, pô. É isso mesmo. Eu tô tentando nem pegar a zebra, tá ligado? Eu tô fazendo isso também. Mano, eu tô travado no Delta, mano. É verdade. Ninguém tá mais de amarelo gasto, pô. Eu tô. Eu ative. Mas por que não parou? Porque eu quis fazer algo diferente. Porra. Tá bom, desculpa aí. Tô fazendo algo diferente até agora e tô na pista ainda, já tô no lucro.
Apesar que tá todo mundo muito distante ainda. Eu pararia, mano. Passa. Se você tivesse parado na primeira volta, você estourar, fi. Acelere um pouco o ritmo. Tava em oitavo, acho. Distância do carro à frente. Já. Vou segurar os caras, Paulo. Vou segurar os caras. Vou segurar os caras, tá? Vai, vai que eu vou segurar. Já que os caras estão fazendo, vamos fazer, né? Quando... Vai, só me fala quando você for sair, que eu tô segurando o maluco. Acabei de trocar, tô saindo ainda no corredor. Cuidado com esses pneus, queremos acabar a corrida com eles. Saí, saí. Não deu pra segurar, passei do box. Você perdeu. Porque o maluco quase bateu em mim, velho. Não, mas tá bom, velho. Pra mim tá bom. Não, eu segurei bastante, viu? É muito grande esse bot. Se fosse menorzinho, nós ia estourar no norte. A minha vai pegar seus lápis, pega. Caralho, maluco. Esquentar o pneu bonitinho, tá colocando de lado. Ah, bateu, vou pedir punição. Valeu, Matheus. Quando acabar a corrida, eu consigo ler os comentários, viu, senhores? Que agora tá tenso. Tá num momento bem tenso. Mais um pelotão. Estamos ficando muito para trás. Lembre-se de que precisamos ficar a 10 carros de distância do carro à frente. Ah, eu tô vendo aqui a Giovana aqui.
bem que foi você. Se fosse outro idiota, já. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Safety car fora da pista nessa volta. Vamos garantir que os pneus fiquem aquecidos. E lembre-se, sem ultrapassagens até a primeira linha no safety car. Fique na posição até as bandeiras verdes. Quando der o pé, quem que tá lá na frente? Quando der o pé, avisa o Luke. Não, você. Quando você der o pé, você avisa pra gente saber. Segura, Gouveia. Dessa vez eu vou deixar, hein? O carro de trás diminuiu um pouco a sua vantagem. E eu deixei você, Gouveia. Mas o cara tá me ameaçando aqui. Tô vendo. Vai, Gouveia, vai. Não, beleza. Beleza. Mas eu bati no Gouveia, meu Deus do céu! O cara tá com a Red Bull atrás de mim, se abrir asa já era. Ele já fez isso comigo. Ele já fez isso comigo, né? Que é poucas ideias, deixa ele vir causar. Ok, os oficiais da prova agora ligaram o DRS. DRS ativo agora. Pode pular na live que esse cara tá batendo palma.
A diferença com o carro da frente é de 4,2 segundos. Que foi? Não esquece do share aí. Freou. Ele freou. Ah, ele... Ah, mancada, hein? Aham. Ele freou no S, mano. Ele freou no S, mano. Recuperamos a posição assim que o outro carro errar. Agora se ele frear ele vai ferrar que eu vou arrebentar o carro dele. Eu saio da corrida, mas mano, o cara tá freando de propósito, mano. É mancada, hein? Não esquece de gravar essas corridas aí, mano. Tô gravando. Caráter, Aí. Mas os oficiais não planejam enviar o safety car agora. Tenha cuidado. Não vou parar não. Beleza. Muito mau caráter esse ativo aí, velho. Muito mau caráter, velho. Não esquece do share, pelo amor de Deus. Não, parou não. Parou não. Não.
rápido demais. Reduza o ritmo. Ele é inteligente, porque eu tô com punição. O maluco atrás de mim tá com punição. Mó caráter, fi. Não, mas não adianta. Não, mas tem que abrir três. Faz a sua. Você tá em terceiro, pô. Tá no pódio. Vai pro pódio. Não, ele tá com o pneu zoado, né? Se ele ficar... Se ele parar, eu vou arrebentar, mano. Não vou frear, não. Muito mau caráter, velho. O cara freou nos S, mano. É. Quem que parou? Foi o... Quem que parou? O Gouveia? Tem uma Ferrari lá atrás, mano. Ó, Bejar, por favor, mano. Cuidado aí, mano. Vamos nos preparar para voltar à corrida. Safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Quando o pelotão acelerar, lembre-se de que não se deve ultrapassar até as bandeiras verdes. O safety car vai entrar nos boxes nessa volta. Bejar do céu. Bejar vai fazer merda. Bejar, não põe de lado, Bejar. Pelo amor de Deus, velho. Distracionei. Bandeira verde. Ó, oh, o maluco, ó, oh, o maluco, não! Ô, oh, Bejar, aí você fudeu a corrida. Ainda bem que eu vi ele vindo. Só cuidado com... Ah, o Berval que tá atrás de você, né, Paulo? Uhum. Eu tô com 3, viu, mano? Se tiver rápido, você avisa pra não estragar a nossa corrida. Eu, mesma coisa pro Berval lá, que ele tá de McLaren. Temos em torno de... Vai, vai. Teve um incidente que resultou em destroços soltos na pista. Por sorte, os fiscais conseguiram limpar a tempo. E não planejam enviar o safety car agora. Ah, Bejar, dá uma de louco aí, mergulha aí. Essa é a sua última volta, a última volta da corrida. Quem tem berva? É isso. Só contenção, Barbas. Vai, bate nesse maluco aí. Vai, Bejar, ajuda o time. Aí.
Boa. Merecida, né? Puta, também, até que não faz mal, não. Cara sujo, né, mano? Cara sujo, mano.